Nós hoje vamos começar com esta projeção de algumas traduções de versículos para terem uma ideia aproximada das diferenças e também das afinidades nas traduções. E tem o. Esta primeira folha, quer dizer que voltamos a questões de filologia. Voltamos à primeira sessão, mas essas questões de filologia penetram em todas as conferências. Não podemos livrar-nos delas e não queremos livrar-nos delas. Então são excertos das traduções de Qohelet, capítulo 1, versículo 2. Eu não sei hebreu, vou ler como parece que talvez possa ler, Havel Havalim, Amar Qohelet, Havel Havalim, Hakol Havel. A tradução que se segue é a tradução feita por um conhecedor do texto bíblico, deste texto em particular, e da tradução de Haroldo Campos e de Martin Buber, que é Geraldo Luís de Carvalho Neto. De quem eu li um texto, mas posso mostrar a referência, também na opção a ver. Haroldo Campos e Martin Buber, como tradutores bíblicos, excelência e diferenças em suas agendas analisadas à luz da teoria da relevância, da qual eu não vou falar. Isto foi publicado em 2005 nos cadernos de tradução da Universidade Federal de Santa Catarina. E foi ele próprio que traduziu, portanto, está transliterado para a nosso alfabeto, sopro dos sopros, disse Qohelet. Ele põe dois acentos, todos os outros países põem só um acento, no primeiro é, sopro dos sopros, tudo sopro. E se repararem, ah, vamos contar atrás, desculpem. Se repararem, a separação das palavras em hebraico tem a ver com a tal respiração de que falei já algumas vezes e na última conferência em particular, e na tradução ele pretende segui-la, eu segui tal e qual graficamente como estava no texto original. Ao vosso lado direito tem as referências da Bíblia Hebraica de Stuttgart, a última edição de 97, a última consultada por ele. MB é Martin Buber, a tradução é de 1936. H.C. Haroldo Campos, 91, e depois há duas do Guido Ceronetti, a primeira de 70, é verde, e a segunda de 2001, a última, que é aquela que temos seguido para além da Haroldo Campos. Portanto, eu acrescentei a Martin Buber e a Haroldo Campos as traduções de Guido Ceronetti. Martin Buber traduz então Sopro dos Sopros, diz Qohelet, Dunst der Dünste, Spricht Versammler, Dunst der Dünste, alles ist Dunst. Isto é, vapor dos vapores, disse aquele que reúne, o recolhedor, o que reúne, Versammler, e de novo repete, vapor dos vapores, tudo é vapor. Depois temos a tradução que nós estamos a seguir, do Haroldo Campos, não é nébula de nadas, disse o que sabe, e eu indiquei-vos que estes sinais, estes parágrafos, tem a ver com as interrupções do fogo e com as unidades de fogo. E as unidades de fogo são sempre assinaladas por três daqueles sinais que habitualmente marcam o que é um parágrafo para nós. Névoa de nadas, disse o que sabe, ele traduz, ou melhor, ele introduz-nos ao Qohelet, através desse significado que ele tem, de aquele que reúne, aquele que chama a assembleia, aquele que recolhe, com o que sabe, névoa de nadas, tudo, névoa nada. E depois de Guido Ceronetti temos duas traduções muito diferentes, essa tal de 70 e a outra de 2001. Sabemos que ele fez duas traduções em 2001
e selecionou uma delas. Un infinito, infinito vuoto, dice Kohelet, un infinito niente, tutto è vuoto niente. E estão a ver que ele, em relação às tais unidades de fogo ou interrupções do fogo, também graficamente tem uma escolha. Depois vem a última versão, fumo di fumi, dice Kohelet, fumo di fumi, tutto non è che fumo. E anula o infinito voto e o voto niente, o nada. Passamos para a segunda tradução, que é tirada do capítulo 1, versículo 14. Vine hakol hevel aredhu ut ruah. Eu, na primeira conferência, falei deste versículo, sobretudo tendo como guia, e muitas vezes o tenho como guia, e desde o início que o tive como guia, Guido Cerronetti. E ele faz uma interpretação simbólica muito, muito profunda deste rure, ut, rua, que tem a ver com o uso de três us seguidos, as ressonâncias de associações que surgem nas palavras que têm u como último, como ulular, como uivo, e que têm sempre a ver, segundo Cerronetti, com um elemento de profundidade, de tristeza, de inquietação. Tradução, então, deste nosso guia momentâneo, geral Luís de Carvalho Neto, e é estudo, sopro e ambicionar ar. Traduz ruar por ar. O Martin Buber traduz um da, alles ist dunst und ein harten nach wind. E então tudo é vapor e um ansiar, um almejar ou um procurar o vento. Um procurar pelo vento ou um ansiar pelo vento. E traduz ruar por vento. O Haroldo Campos também traduz ur é ut ruá, o ambicionar ou ter desejo de ter anseio de vento, traduz por fome de vento, inventa uma palavra. E eis tudo, névoa nada e fome de vento. E depois as duas traduções do Guido Cerronetti, et ecco, tutto è vuoto niente, è una fame di vento. E eis que tudo é vazio, nada, e uma fome de vento. Depois, na última versão dele, que nós seguimos também, para além da do Haroldo Campos, et ecco, fumo è tutto, soffio che ha fame. É tão interessante como ele inverteu a ordem e enriqueceu com esta versão, e eis, fumo é tudo, sopro que tem fome, e traduz o ruá como o sopro que sai pela nossa boca, a boca de Deus. Terceira tradução e última, porque ele não dá mais exemplos. Eu tenho algumas passagens do próprio Guido Cerronetti nos comentários e também nos excelentes comentários, que são mais do que comentários, são anotações muito minuciosas a todos os versículos, a todos os elementos dos versículos. Há muitas vezes, no caso do Haroldo Campos, nem sempre inteiro, mas partes deles, e no caso de Guido Cerronetti, muito raras vezes, ele faz, mas cita também versículos. Eu também podia ter trazido outros, mas nessa altura a riqueza da tradução não era tão grande, e assim fixei-me nestes, que são muito essenciais, e porque já repetimos muitas vezes a sua leitura. Lirot Shehem Behema Hema Lahem. Nós já tínhamos visto isto. Tradução do Gerardo Neto, e para ver que eles, gado, eles para eles. A tradução do Martin Buber, und das man sehe, wie sie angetier, sie für sich sind. E para que se veja como eles são gado para si próprios, são. O Haroldo Campos, e que vejam, não são mais que animais, ademais, não mais. E é uma tradução verdadeiramente avassaladora, por esta repetição, ais, ais, ais.
animais a demais, não mais, e com a qual ele quis restituir a repetição do Shehem Hem Be'emath Ema Ema Lahem, esta repetição de certas sílabas que ganham na tradução do em hebreu, que eu não sei, portanto estou a ler a transliteração e estou a ver como é que se traduz, não foi o que traduzi, mas ganham na tradução do Harold Camps uma intensidade muito, muito poderosa, porque reconduz o homem, e aqui estão os exemplos da redução do desejo excluído, do princípio do desejo excluído, ao animal, sem quaisquer indicações de diferenças específicas. Não são mais a demais do que animais. E para Guido Ciorinetti, isso é um pensamento que traz saúde. Quase utiliza a mesma expressão de Nietzsche. Schopenhauer, na nossa tradição filosófica mais recente, foi o primeiro filósofo a assinalar a intimidade, a afinidade entre os animais e os seres humanos, e Nietzsche, evidentemente, que o segue aí. E esse pensamento é um pensamento que traz saúde, essa, a descoberta dessa afinidade. Aqui não é afinidade, aqui é uma fusão, uma identificação. Vedrebbero che sono un branco di bestie solo. Na primeira tradução, verão que são apenas uma manada de animais. A última tradução, vedrão un branco di bestie solo. Vedrão. Vredebel, veriam, e aqui é vedrano, verão. É a única alteração, além de, graficamente, também haver uma alteração. Eu gostava de ficar, por enquanto, com esta passagem. Vou só dar para a frente, só para terem uma ideia do nome do geral Luís de Carvalho Neto. É muito interessante este texto, apesar de eu não ser versada naquela teoria da relevância, ser mais versada na teoria do Benjamin. Mas, em todo o caso, as conclusões a que ele chega seriam muito próximas das que nós chegaríamos através da leitura do Benjamin. A compreensão que ele tem dos textos faz justiça verdadeiramente aos textos através da teoria da relevância. Então, voltámos às questões da... às questões da filologia. Ciorinetti diz que sem um ímpeto filológico não é possível ler este texto. Mas ele está numa situação muito diferente da minha, assim como Harold Camps está numa situação muito diferente da minha. Eles conhecem hebreu, eles sabem hebreu. Eu não sei hebreu. Portanto, estão a traduzir o hebreu diretamente. E, além disso, conhecem a Vulgata muito bem, conhecem a tradução de cuja responsabilidade foi a São Jerónimo, finais do século IV, princípios do século V. E muitas vezes, sobretudo o Guido Ciorinetti, mas também Harold Camps, citam passagens da primeira versão grega, anterior à Vulgata, além de conhecerem todos a tradução do Martin Buber. E no caso do Harold Camps, o Harold Camps conhece muito bem a tradução do Guido Ciorinetti e cita muitas vezes. Há, aliás, em muitos casos, um entendimento entre eles, se bem que elas não coincidam em passagens decisivas, como também já foi assinalado.